E aí galerinha, beleza? Lord Brian aqui com Dead by Daylight. E esse aqui é o Trapper, é um dos meus assassinos favoritos aqui no jogo. Esse aqui é o meu. E eu vou mostrar pra vocês assim um pouquinho das vantagens que eu tô usando nele, tá? Eu tô usando essa aqui, ó, Insidioso. Que quando eu permaneço 2 segundos imóvel, eu entro no modo furtivo. Ou seja, o meu raio de terror, aquele negócio do coração nas vítimas ficarem batendo rápido, elas sabem que eu tô próximo, isso aí fica desabilitado. Então, se eu ficar paradinho por 2 segundos, as vítimas podem passar perto de mim, que se não me verem, não vão saber que eu tô ali. Então é muito legal essa vantagem. Essa outra aqui, se eu errar o golpe, o tempo de penalidade é reduzido em 30%. Pra quem não joga esse jogo, quando a gente acerta o golpe na vítima, tudo bem. Mas quando a gente erra, o nosso boneco fica parado por um tempo. E isso aí faz com que ele fique parado 30% a menos, tá? Força Brutal destrói essas barricadas que as vítimas derrubam pra fugir de você 40% mais rápido, é bom. E esse aqui pra mim é o melhor de todos. Que se tiver totem ainda inteirinho, assim que abrirem os portões, eu fico com o poder de botar a pessoa no chão com um golpe só. Isso é muito bom, porque dá tempo ainda de você derrubar mais um com os portões já abertos, que o portão já aberto já é uma situação bem ruim para o assassino. E aí, se eu acertar alguém, eu já derrubo essa pessoa, pelo menos pode ser mais uma vítima ainda. E é isso aí. Fora isso, eu tô usando aqui uma mochila que me concede mais 2 armadilhas. Isso é bom pro Trapper. E vamos lá, galerinha. Procurar aqui uma partida, criar uma sala. Tá aqui meu Trapper esperando as vítimas dele. E agora eu volto já na partida. E aí começou. Está dentro da mina. E vambora, vamos procurar essas vítimas aí. Aqui já tem uma armadilha, mas acho que eu não consigo pegar, que eu tô lotado. Vou botar uma aqui. Pronto, já me livrei dela e agora já posso pegar mais uma. Vamos lá, vamos procurar eles. Sair distribuindo a armadilha aí perto dos geradores, em lugares de passagem. Aqui é um. Provavelmente vão tentar fugir de mim por uma dessas e acabam caindo nisso. Olha aqui mais um. Pronto, vamos indo. Já consertaram o gerador, meu Deus do céu. Que isso, cara. Esses caras são insuportavelmente rápidos. Toma. É você, né? Tomara que caia nas minhas armadilhas que eu já... Pronto, caiu. Caiu, viu? Foi rápido. Caiu direitinho na armadilha. Tá, essa aí já foi pro cabide. Foi pro cabide já uma vez. Olha aqui, a pessoa já... Olha aí. Vamos quebrar aqui. Cadê ela? Aqui ela, essa pequinha, né? Toma. Vai fechar, óbvio. E eu abro. Abro, pego esse. Só isso que você tem pra mim? Pronto. Foi pro chão. Tá pega. Mais uma aqui. Ah,
pegar aqui essa. Opa, ali tem um ouro. Aqui tem uma desarmada. Armada de novo. Foi essa aqui que pegou a pessoa. Já consertado, impressionante. Pronto. Opa. Desarmaram uma minha? Desarmaram. Fui pro lado errado. Peguei pelo outro lado. Tolinha. Ah, tolinha. Que tolice isso que você fez. Foi tanto bobagem. Vai, vai, fica aí. Cadê você agora? Cadê você? Tá, agora estão consertando um atrás do outro, né? Esses geradores. Isso tá ruim. Só mais um gerador, acho que já era. Eu não entendo como é que essa gente consegue. Morreu pelo menos um. Um já. Já deve estar consertando o último. Olha ali. Olha ali. Fechou a minha armadilha, mas não caiu. Tem um monte de engraçadinho desarmando minhas armadilhas, hein? Cerquei bem aqui o gerador. Ah, o cara. Ah, dessa vez o cara caiu. Eu demorei. Ah, vou perder ele por causa disso. Ó. Mas agora, mesmo que ele se livre, eu vou chegar. Pronto, na hora. Por pouco, hein? Vamos lá no cabide, procurar um cabide para pendurar você aqui.
E os caras estão lá consertando aquele gerador lá. Pronto, caiu na minha armadilha. Lindo. Deixa eu ver se dá pra botar ele aqui no porão, cara. Acho que não vai dar tempo de botar no porão, não. Acaba perdendo ele por causa disso. Me dei mal, hein? Escolhi um caminho horrível. Provavelmente não vai dar tempo de eu pendurar ele. Olha lá, não deu. Demorei. Isso foi horrível. Vamos atrás dele. Se tivesse, ele caía de novo. Bora. Pronto. Agora você não vou errar de novo. Inclusive, eu já vou aqui, ó. Pegar já esse. Já vai ficar aqui comigo. Deixa ele lá no chão. Vamos atrás de você. Pronto, pendurada. E é bom que ela morreu já. Agora deixa eu ver se eu acho o outro que eu deixei no chão. Ele já tá curado, ó. Alguém já resgatou ele. Pelo menos já morreram dois. Vou embora. Monitorar aí as... Ai, conseguiram abrir. É, vamos lá, direto lá no... Ficar aqui, ó. Olha ali. E funcionou aquela vantagem que eu tinha dito pra vocês. E essa pessoa aqui, ela tá dando muita sorte comigo, cara. Toda vez que eu pego essa criatura, não tem cabide de perto. Ó. Pronto, foi. Essa já era para ter morrido antes. Não morreu. Vou aqui pegar essa armadilha. Voltar lá. Morreu. Você morreu, é? Agora vamos lá na porta. Olha ali ela lá na porta ali, ó. Aquela lá vai fugir. Já abriu a porta. Não sei porque que eles fazem essa gracinha de ficar esperando pra levar a última lambada. Mas é isso, matamos três, fugiu um. Bela partida. Sem fazer camper, sem nada, jogando na limpeza. Beleza. Esse é o Trapper. Espero que tenham gostado. Deixa eu... Um abraço e até a próxima, galera. Valeu, hein?